Desde o final da trade deadline, tivemos muitas movimentações que abalaram o mercado da NBA. Muitos times se reforçaram e muito, e muitos jogadores importantes foram vestir camisas de novas equipes. E no meio dessas transferências, teve uma em particular que é pro time rival do que eu torço, mas porém que o estilo de jogo do cara acabou me chamando muita atenção. E hoje em dia eu gosto muito de assistir os jogos do rival do meu time, da mesma cidade, por conta deste cara. Agora sem mais enrolação, bora pra build. Já estamos aqui na tela do My Player Builder. Coloquei o nome da fera, Michael Bridges. E o mais interessante é que se você vir até o nome dele e apertar Y, você consegue ver como o seu player vai ser chamado durante as transmissões. Olha isso. Bridges. Muito massa, velho. Fiz ele shooting guard, mão direita, número da camiseta 1. Eu sei que ele tá aparecendo ali o Ray Allen cachopudo, mas ele vai ficar com a build do Michael Bridges, confia. Na parte do body settings, eu tentei copiar o máximo possível o nosso mano Michael Bridges. Eu fiz um 6'6 de altura, com 8'8 libras, 7'2 de wingspan, compact no body shape. Você pode colocar também defined, já que a gente baixou bastante o peso dele, que também vai ficar legal. Mas eu gosto de body shape compact, ainda mais do Michael Bridges, ele é mais magrinho mesmo, vai combinar com ele. 6'6 é a altura padrão dele, 7'2 é o quanto ele tem de wingspan. Você pode aumentar para 7'3 se você quiser, mas eu decidi fazer a build mais próxima possível com ele. E a build ficou excelente, mano. 1'8'8 libras... Pra quem pode se perguntar por que, que eu não baixei no máximo, é porque aqui, de 1,80 para 1,88, como vocês podem ver ali no canto, não muda o valor de aceleração, que é o que importa para o ataque dessa build. Continuando aqui para a parte da distribuição de atributos, simplesmente foquem exatamente do jeito que eu fizer aqui, copie todos os atributos para você ter o mesmo resultado de build, beleza? Começando aqui pela parte de finishing, eu desci até driving dunk, coloquei em 85 nessa build, que é para ela poder pegar as principais badges de finalização no prata, que são Slithery Finishing, Limitless Takeoff e Posterizer. Depois subi até Driving Layup e coloquei em 80, para a gente poder pegar o pack de bandeja Jelly. Além do mais, consegui o número de badges ideais para a gente equipar Posterizer, Limitless e Slithery. E ainda sobra duas badges para a gente colocar um Fearless Finishing e um Acrobat aqui de bobeirinha. Consequentemente, ela vai pegar Close Shot, vai pegar Standing Dunk, não tem o que fazer, mas é bom que fica um plus aí para build. Na parte de True Point a gente vai maximizar para 87, depois subir mid range até 75, que vai nos permitir 21 badges potenciais de arremesso já de início. De ball handle a gente colocou 87, que a gente pega muitas badges boas, como Quick First Step, Unpluckable e Clam Breaking em níveis ouro. Na parte de passe a gente vai subir até 75 para não ficar com passe lento e ficar com um bom número de badges, assim como Spirit Ball, que a gente vai subir até 75. E eu notei que se a gente colocar mais um aqui de Spirit Ball, a gente automaticamente pega uma badge a mais. Então eu coloquei 76 de Spirit Ball só por conta disso. Agora na parte da defesa, como o Michael Bridges é um excelente defensor, considerado aí um grande player two-way, eu fiz uma defesa simplesmente excelente para uma build 6-6. Coloquei 75 de Interior Defense para essa build conseguir contestar dentro do garrafão, já que tem um wingspan bom. Coloquei 86 de Perimeter Defense, porque a principal badge para quem tem 86 de Perimeter Defense é Clamps no prata. Coloquei Steel em 85 para a gente também pegar Glove no prata. Coloquei 75 de Block para essa build também conseguir desbloquear a badge Anchor. E coloquei 85 de Offensive Rebound, que é para poder pegar também Rebound Chaser no prata. Assim a gente pega as principais badges para quem quer defender, por exemplo, Perímetro, que é Clamps, Challenger, Glove, além de pegar as badges que também é importante para quem defende dentro do garrafão, como Anchor, Rebound Chaser, Box Out Beasts. E aí fica uma build que consegue defender qualquer tipo de build sabendo defender e se posicionar certinho. Aqui na parte de aceleração a gente vai subir até o máximo da build, que é 89. Ou seja, quando essa build pegar de Ratchet, ela vai ficar até com 93 de aceleração, então vai ficar uma build extremamente rápida. Vou subir mais um aqui de Speed, depois vou descer até a Stamina e colocar o restante dos pontos de atributo que deu até 86. E aí no caso se vier de Ratchet vai para 90. Aí se você não tiver muito esmero na parte de finalização e não quiser Posterizer no prata, e você for usar, por exemplo, o Takeover de Slasher, eu aconselho que você tire um ponto de atributo aqui de Driving Dunk, você vai ficar com Posterizer no bronze ainda, e você desce e coloca mais pontos de Stamina, e aí vai para 93. Isso aqui fica opcional de quem for fazer essa build nesse formato, beleza? Então você pode escolher entre 85 de Drive Dunk e 84, só que você vai sacrificar um pouquinho de Stamina. E aí fica ao seu critério. No meu caso, eu preferi colocar 84 de Drive Dunk e colocar o restante de Stamina, até porque essa build também vai pegar o Takeover de Slasher. Na parte dos Takeovers, primário, Lockdown Defender, não tem jeito. E o secundário, como vocês podem ver, pega Spot Up Shooter, pega Shot Creator e pega Slasher.
Ou seja, com Mamba Mentality, que é a task que a gente pode desbloquear a troca de takeovers, que já tem um vídeo aqui no canal explicando. Você pode variar entre esses três takeovers aqui pra você poder mudar o seu estilo de jogo, caso você queira. Então eu aconselho que você também possa usar o Slasher, que é muito bom. E assim nós finalizamos a minha build do Michael Bridges, uma build excelente, um 3-point shooter, com shades off de Vernon Maxwell, ou Giannunoby e Michael Bridges. Saiu o Shades of do Homem na build do Homem, mano. Isso aqui é o que deixa o criador de conteúdo muito feliz. Agora, o vídeo não acabou ainda, a gente vai lá pra Next pra replicar essa build, porque ela vai ter algumas alterações pra que você possa também pegar as Contact Dunks lá na Next Gen. Aqui na Next Gen eu segui a mesma linha de raciocínio, Shooting Guard, mão direita, número 1. Na parte da configuração do Body Settings, a gente fez 6-6 com 1-8-8 também, 7-2 e Compact. Agora na distribuição de atributos, caso você queira copiar, dá uma pausazinha agora no vídeo, por favor, que eu vou explicar rapidamente. A gente deixou aqui 8-4 de Driving Dunk, na Next a gente conseguiu deixar em 29 de Standing Dunk, pegamos 80 de Driving Layup ainda. Tive que tirar um ponto aqui de Midrange, permaneceu com 87 de 3-point, permanecemos com 76 de Speed With Ball também, que dá mais uma bad aqui na Next, com 87 de Ball Handle e 75 de Pass Accuracy. Na parte de defesa ela ficou da mesma maneira, e aqui na parte dos físicos a gente teve que tirar um de Speed também, para poder subir aqui o Vertical até 75, e a gente conseguiu pegar também 93 de Stamina, e um pontinho que faltou aqui, a gente colocou mais um ponto de Free Throw para poder finalizar os 99. Aqui ficou com 14 bads de finishing, 21 de shooting, 20 de playmaking e 25 de defesa. Mano, uma build extremamente balanceada, 6-6, que dá pra você armar tanto no 2v2 quanto no 3v3. Eu acho uma build excelente pra quem gosta de jogar parque, rapaziada. Na parte dos takeovers, eu escolhi aqui Extreme Clamps e Slowbys, mas fica ao seu critério. Eu gosto muito de usar aqui na Next o Limitless Range. Então você pode variar entre Limitless Range e um takeover de defesa aqui, como por exemplo, Perimeter Bad Drop, Extreme Clamps, ou até mesmo usar um de finalização como o Easy Blow-Bys e o Limitless Range, que vai ficar extremamente bom aqui na Next. Finalizamos assim a build do Michael Bridges aqui na Next Gen do 2K23, que saiu com Shades Off de Vernon Maxwell, o Giannunoby e o homem, Michael Bridges. Muito bom, velho. Saiu Shades Off dele aqui também e um 3-point shooter. Agora, rapidamente, eu vou fazer a distribuição aqui das badges, como eu usaria as badges nessa build, tanto na Current quanto na Next. Dá pra usar aqui a Next como exemplo, e quem tá na Current pode seguir a mesma linha de raciocínio, beleza? Infelizmente, aqui na Next Gen, mano, por conta de toda essa burocracia que tem do Tier 3, né, velho? Aqui tem Limitless Takeoff, Posterize, Slittery Finishing, tudo no Tier 3. Eu aconselharia a rapaziada da Next a colocar pelo menos duas badges a mais aqui nessa build, por conta de você conseguir ancorar depois Slittery Finishing com 6 pontos de bad e logo em seguida equipar um Limitless Takeoff com os mesmos 6 pontos de bad. Mas lá na Current você vai conseguir usar as 3 bads simultaneamente além de outras. Aí fora essas bads, que vai faltar duas aqui na Next, eu equipei Fearless Finishing, que é muito boa, Acrobat no prata, que é excelente, e Giant Slayer. São 3 bads que também combadas com Slittery Finishing tem uma eficácia muito boa para uma build dessa altura. Na parte de shooting para essa build eu coloquei um Amped no ouro, que é super importante, Volume Shooter, Space Creator no ouro, coloquei Agent Tree ancorada no prata, Limitless Range no prata e Blinders no bronze. Ela vai precisar também de uma badzinha apenas de shooting para você poder fechar aqui com Blinders também no prata. Aí fechando com Blinders no prata, você tá com todas as bads que você precisa pra Next Gen com essa build. Na Current, você ainda pode usar Dead Eye caso você tenha um costume assim como eu. E aí eu tiraria de Space Creator aqui, ou até de Volume Shooter mesmo, e colocaria essa Dead Eye aqui no prata na Current, beleza? Então lembrando que a gente gastou duas bads extras em Finishing, uma em Shooting, temos uma ainda sobrando. Em Playmaking dessa build, o bom é que Quick First Step e Unpluckable estão todas no Tier 2. Então eu equipei Unpluckable no ouro, coloquei Quick First Step no ouro, Buyout no bronze, Clam Breaking no ouro, coloquei Handles for Days no prata ancorado, mas você pode inverter aqui na verdade, você pode ancorar Clam Breaking, equipar Handles for Days aqui no prata, apenas com os pontos de atributo, e sobra mais um pontinho ainda pra você colocar em alguma coisa aqui pra ajudar seus teammates, como o Dimer, tá ligado? E aqui na Next pelo menos ficou muito bom. Se você não tem costume de usar Clam Breaking, eu aconselho que você ancore outra bad, como por exemplo Killer Combo, se for melhor pra você, ou a que for mais apta aí do seu estilo de jogo. Mas como Clam Breaking é uma bad muito boa, eu vou deixar essa aqui ancoradinha. Aqui de defesa, essa build é muito versátil e tem muitas bads, manos. Conseguimos colocar Rebound Chaser no prata, Workhorse no Hoff, Anchor no bronze, Challenger ancorado no ouro,
Clamps e Glove no prata. E ainda nos sobrou 3 badges. Se a gente colocar aquela mais uma badge que sobrou da distribuição das 4 badges extras, ficamos com 4 badges a mais. O que nos permite colocar até um Menace no prata, ou se não um Pick Dodger no prata, ou Chase Down Artist no prata, ou se não alguma badge aqui das primárias aqui, como Off Ball Pass, Pogo Stick, Ankle Braces, Push Lockdown no Hoff. Ou se você pegou aí uma vez pelo menos level 39 de uma season, dá pra você pegar 4 badges extras aí, além de mais uma que sobrou da distribuição das 4 badges, e colocar aqui um Interceptor no bronze ou até mesmo no prata, né? Se você pegou em duas seasons, por exemplo. Então deu pra ver que foi uma build muito completa com questão de atributos e também de distribuição de badges, né, rapaziada? Então o vídeo de hoje foi esse. Eu decidi trazer uma versão de uma build 6-6, porque como vocês viram no vídeo passado que eu joguei com o meu Kobe Bryant, que também é 6-6, no parque, e eu me diverti muito jogando com aquela build, então eu decidi fazer uma versão dela, só que melhorada, pra quem gosta de jogar com uma build mais rápida, com alguns atributos melhores do que as builds metas autonas 6'8, 6'9 de altura. Eu vou ficando por aqui, conto com o seu apoio nesse vídeo, quem puder deixar o likezinho fortalece muito o meu trabalho, deixa um comentário qual que é a próxima build que você quer ver aqui no canal, se inscreva e ative o sininho de notificações que me incentiva a continuar produzindo esse tipo de conteúdo, e eu te vejo no próximo vídeo. Até a próxima, e falou!